Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Makeup Collection. Um vídeo que eu não sabia muito bem se devia fazer aqui no canal ou não, mas vocês disseram que queriam, portanto, hoje vou-vos mostrar a minha coleção de maquilhagem, como todos os anos, tenho mostrado nos últimos 4, 5 anos, e é um vídeo que já muita gente não gosta assim tanto de ver, há algumas pessoas que me pediram para fazer, portanto, aqui está o vídeo na mesma. Como sempre, eu tenho que fazer um disclaimer antes deste vídeo começar, e tem que ser rápido porque são vídeos longos, e preparem-se para um vídeo longo. E o disclaimer é o mesmo de sempre, eu sou maquilhadora, tenho aqui o canal, portanto, é um bocado, uma coleção um bocado excessiva para alguns, para outros poderá até ser uma coleção minimalista, que são um bocadinho mas eu sei que há pessoas que têm muito mais do que eu e há pessoas que poderão achar isto um exagero. Obviamente vamos ter em consideração o meu trabalho, tanto aqui convosco, com os vídeos, como quando maquilho, porque sou maquilhadora há 9 anos e preciso de escolhas, preciso de opções, preciso de cores, preciso de acabamentos, até às vezes coisas que não se enquadram de todo para mim, eu tenho que ter escolhas, não só para mim como para os clientes, e acima de tudo eu tenho que testar, mas gosto de testar produtos aqui para o canal, portanto acaba por ser uma coleção de maquilhagem um bocadinho excessiva e portanto tentarem perceber que não é propriamente um exagero de consumo, é mais virado para o meu trabalho. Posto isto, espero que gostem do vídeo, portanto vamos começar. Ora então, como sabem, tenho o móvel de sempre, nada mudou e vem até lá abaixo e... Antigamente a última gaveta era só necessaires, agora é tudo maquilhagem desde o início até ao fim. Cá em cima tenho apenas vernizes e desmaquilhantes. E agora passamos então logo para a primeira gaveta. Ora bem, então temos a primeira gaveta. Isto não muda muito em termos de display. Aqui tenho géis de sobrancelhas, Benefit Glossier, Colourpop Brow Gel Daiko. Aqui tenho primers de sombras, portanto NARS, Chanel, Milani, NYX, Candice Bernice, Kiko, Morphe e Corazona. Cada vez mais cheio, eu sei, está a começar a ficar complicado. Aqui tenho alguns eyeliners, tipo cakes e géis, portanto, dois da MAC, Fluid Line, um preto e um bordô, e dois em cake mesmo, portanto, Makeup Forever e Chanel. Aqui no meio, tento ter as máscaras pestanas, tento não ter mais do que estas, portanto, tenho sempre, assim, duas fileiras, ok? E as outras têm que, portanto, tem que acabar alguma para voltar a meter aqui outra. Air Volume está aberta, está quase a acabar, Lash Paradise, NARS Climax também está quase a acabar, MAC Stack, esta também está quase a acabar, a Big Bang Push e a Curl Bounce, que é a mais recente. Aqui no meio tem 50.000 lápis. Aqui tento ter principalmente os da Chanel. São os meus favoritos aqui em baixo. Portanto, 50.000 da Chanel Stila Waterproof e tenho alguns da Colourpop. Pá, é quase tudo Chanel. E aqui tento ter o resto, portanto. Tenho desde Oriflame, Wicon, Maybelline. Estes Maybelline são ótimos. Tenho NYX. Tenho Candice Bernice. Lá ao fundo estão pestanas, como sempre. Aqui são pigmentos da MAC. Aqui são pigmentos Colourpop, NYX e MAC. Aqui são coisas que não cabem. Supostamente isto era para ser sobrancelhas estes dois. Portanto, a Anastasia, como é que se chama? Deep Brow, Cabrow, que é o mesmo género de produto. E depois aqui o Brow Freeze e o da Revolution Soft Brow. Isto é um primer de sombras da Elf que veio parar aqui só porque não tinha espaço noutro sítio. E aqui temos tipo a maior parte dos produtos. Então, aqui neste canto eu tento que seja tipo produtos de sobrancelhas. Portanto, gel de sobrancelhas da Chanel, Bushy Brow da Lime Crime, Glossier Boy Brow. Não, este não é o Boy Brow, este é o Brow Flick. O da L'Oreal também, Micro Tatuagem. Slide On da NYX. Eu tenho ali mais uns lápis da Rimmel. Tenho ali um gel de sobrancelhas da Ico, um mais antigo, que eu não acho tanta piada. Este é bué da fixe. Este é mesmo muito fixe, aquele nem por isso. Depois começo a ter, portanto, aqui tenho um kit de sobrancelhas também da Oriflame. Depois aqui tenho, portanto, sombra líquida, eyeliners líquidos do Urban Decay, os Heavy Metal, que são incríveis. Depois começo a ter eyeliners. Tenho aqui esta máscara de pestanas inferiores da MAC, que não cabe aqui, mas é só para pestanas inferiores. Depois tenho 50.000 eyeliners, NYX, o branco. Tenho um da Dior amarelo. Tenho estes da Mina, que eu adoro, o azul escuro e o castanho. Depois tenho tipo 50.000 pretos. Tenho estes da Chanel, tenho um em preto e tenho um no rouge noir. Depois é quase tudo preto, excepto este da Colourpop vermelho também. Portanto, Kat Von D preto, Tom Ford preto, Wet n Wild, este é Tarte, eu não gosto muito deste. E este aqui é Ico também. Zai, tenho aqui o Vive I Want, porque é tipo a minha única sombra em stick que eu uso, literalmente. Já tive 50.000 de sombras em caneta, stick, cena. Esta é a única que eu uso e estou sempre a usá-la e portanto está aqui. Porque cada vez que abro esta gaveta eu olho para ela e é tipo, ah, está feito, pronto. Tenho que comprar mais destas. Tenho que acabar primeiro alguma coisa, mas tenho que comprar mais destas porque é tipo, é algo que eu uso constantemente. E esta é a primeira gaveta vista. Passamos para a segunda gaveta, que são então glitters. E aqui então é toda uma cena. Conseguem ver que está uma paleta. É a única paleta que está aqui. Porquê? Porque isto é uma paleta de sombras, tipo, não é de sombras, isto é uma paleta de glitters do Urban Decay. Tem as Moon Dust, estas Moon Dust Eyeshadows individuais, que eu amo, estou sempre a falar. Esta é uma paleta, que me deram há relativamente pouco tempo, que é só com as sombras Moon Dust. Portanto, como é só glitters,
eu achei que fazia sentido vir aqui parar. O resto é tudo, entre aspas, coisas individuais. Portanto, tenho ali uma individual da Colourpop que ainda não pus em nenhuma paleta, mas depois ali já não tenho mais nada. Milani, isto é o Icon, Chanel, Elf, MAC, Hourglass, Icon, MAC, esta Turbo Magic da Constance Carroll, já encomendei mais, isto é awesome. Elf, MAC, Makeup Geek, Elf, Colourpop, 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 NYX, MAC, Kiko, as de Natal, são muito fixe. Esta é muito parecida, Urban Decay Space Cowboy, Musa, Glitters, of course, 1, 2, temos este glitter daqui, estas individuais daqui, que individual da Burberry, Chanel, depois sombras líquidas estão aqui de lado, portanto temos Chromium da Natasha Denona, que eu amo, as da Stila, já tive muitas mais, viram as coleções anteriores, viram, mas tenho andado a gastar, gastei as pequeninas, basicamente todas, esta também já não tem muito, a Kitten Karma, Smoky Storm, depois tenho destas da Chanel, tenho esta que encomendei, que é da Misha, que é uma marca coreana, é assim um glitter, vejam isto. Olha-me este glitter. Eu acho que isto depois, isto na câmera não tem leitura nenhuma, mas estão a ver? Tem estrelinhas. É que isto, para além de ter glitter holográfico numa base dourada, tem umas estrelinhas. This is beautiful. Este encomenda do ESTA. Corazona Magos. Isto é perfeito. Falei há pouco tempo no canal. Claro que a minha câmera agora não quer focar, mas esta sombra é absurda. Josie Maran. Esta eu tenho que acabá-la, porque isto já tem muitos anos e qualquer dia está estragado. E Lime Crime. Pronto. Depois, como vos disse, fiz aqui uma alteração. Antigamente era aqui só as paletas, agora tenho duas gavetas de paletas. Isto começou a ficar demais e então eu separei por paletas de olhos e aqui em baixo, que vão ver que está bem minimalista, que é raro para mim, está paletas de rosto. Portanto, já não cabia tudo aqui, então eu tive que fazer assim, mesmo assim a de olhos está intensa. Portanto, vamos lá ver. Tenho as maiores aqui deitadas, ok? Isto já acontecia antigamente. Portanto, as que estão deitadas é a Conspiracy, a Tati Beauty, as Powerpuff, que é enorme, e por baixo de todas está a do James Charles, ok? Isto porque são muito grandes e se eu meter ao alto como todas as outras, elas, a gaveta não fecha. Portanto, ficam aqui estas quatro e eu consigo vê-las a todas. A minha intenção é sempre vê-las a todas. Aliás, eu quero que as coisas sejam funcionais mais do que bonitas, era isso que eu queria dizer. A minha Zee Palette com sombras da Makeup Geek, temos as Vive, porque achei que ficava giro assim tudo seguido. Tenho uma sombra, uma paleta da MAC com as minhas sombras individuais. Tenho Morphe Kathleen Lights, que foi uma edição limitada que eu adorei. Tenho duas grandes da W7, a Total Eclipse e a Socialite. Eu vou desarrumar só para vos mostrar. Natasha Denona, Bronze, aka the best eyeshadow palette ever, e a Love. Tenho esta da edição limitada com a Gwen Stefani, que tem tantos anos. Tartelette, Lorac Pro, Urban Decay, temos a primeira Naked, a terceira Naked. Depois tenho Too Faced Chocolate Bonbons. E aqui por fim, quase nem vêem, que é a última, é esta Love Collection da Candice Bernice que eu experimentei. Não sei se não foi na altura do Natal ou no início do ano, mas adorei. Pronto, assim estão aqui estas. Acho que a coisa até está... faz sentido, sabe? Depois aqui de lado tem o resto. Deixem-me só arrumar isto para vos mostrar o resto. Ok, por fim conseguem ver que aqui de lado continua a saga. Portanto, aqui tenho três da Chanel. Já tive mais, mas acabei por me desfazer de algumas. Dei, porque na verdade as que eu mais usava eram estas três. Tenho o Huda Beauty Neon Ruby Obsessions. Depois tenho estas todas da W7, que são dupes das da Huda. Vivid Soft Hue, Soft Hues e Bear All. Depois, elas encaixam... eu fiz aqui um tetris autêntico. Isto encaixa tudo nos seus sítios. E depois aqui tenho, portanto, esta que é Dose of Colors de Desi and Katie. As douradinhas todas juntas. Tenho o MAC Aladdin. Esta foi uma amiga que me deu. Tenho a da Revolution, que saiu na caixa da Revolution com o look fantástico. Depois tenho Colourpop Wild Child. A da Corazona, que eu experimentei há pouquíssimo tempo. A Loving You, que é tão linda. Ainda só usei 2 ou 3 vezes. Tenho que utilizar mais, porque é tão bonita. Parece que nem lhe toquei. Boudoir Noir, da Colourpop. Depois aqui tenho esta muito antiga da Revolution. Tenho esta da Makeup Obsession London Calling. E por fim, a Influence, da Lily Max, com a Corazona. Óbvio que esteticamente não está tipo a cena mais linda em termos de arrumação, mas acima de tudo eu consigo ver tudo. Que é o meu objetivo. O objetivo principal é ver tudo o que tenho e conseguir tomar a decisão rápida do que é que quero usar. E não está nada por cima de nada. Portanto, isto é paletas de olhos. Agora, na próxima gaveta, temos paletas de rosto. Ora, aqui, como vos disse, a coisa ainda está mais simplificada. É só paletas de rosto. Portanto, não tenho assim tantas. O que é bom, porque tenho tantas coisas em excesso que acho que é bom que esteja assim. Mais fácil de ver. Portanto, NYX Contour Palette. Esta é uma Zee Palette com sombras da Makeup Geek. Esta paleta de rosto da Candice Bernice, que eu adoro. Ali ao fundo tenho Kat Von D, a Alchemist, que eu amo. E andei anos atrás disto. Hourglass, que é a minha paleta de rosto mais utilizada de sempre. As duas da Pixi. Aqui de lado tenho Hyper Real Glow da MAC com iluminadores. Tenho esta da Zoeva, que deve ter sido a minha primeira paleta de rosto ever. Contour Kit da Anastasia e HD Brows Contour Kit também. Ah, e Vive, claro. Esta é a mais recente aquisição, aka a minha paixão atual. Estão a ver? A coisa está muito minimalista. Vê-se tudo. Vê-se tudo. Está ótimo para encontrar. Não está nada excessivo. Gosto.
As bases está cada vez pior. O ano passado, ou há dois anos, já não sei, só tinha bases nestas duas. Agora já está demais. Pronto, eu nem sei para onde é que é de começar. Ali ao fundo são sprays fixadores, portanto, Fix Plus, tenho um de Cherry Blossom e um de coco, tenho o da Revolution, também é incrível, tenho uma água da Mario Badescu, tenho dois da Catrice, tenho uma água Ritual da Revox e tenho um Urban Decay All Nighter, mas o luminoso. Tenho quatro primers da Chanel. Ai, que exagerada, meu Deus. Todos eles com um efeito luminoso. É um bocado demais, né? Vocês podem dizer que eu tenho um problema. É a realidade, sim, eu não vou desmentir. Ali, então, é sprays e ali tem alguns iluminadores. Aqui são primers iluminadores, todos neste. Pixi, aquele trifásico. Tenho um da Catrice. Tenho este da Nayodi. Vive, o meu queridinho, que já deve estar tipo a meio. Estou sempre a utilizá-lo. Pixi, by Terry. Este é da Elemis Essence. Outro da Chanel e outro da Pixi. Ai, tenho aqui um mini meu da Iconic. Depois tenho primers deste lado de poros. Aqui, situação um bocadinho mais dramática. Eu diria que a situação um bocadinho mais dramática, a ideia, não sei. O Urban Decay Disse Click, tenho este daqui, que também é de poros. Isto é quase tudo de poros. Este é matificante da Honest Beauty, Professional, o da The Ordinary, o da MAC, o Prime Zone Texturizing, Makeup Forever, Catrice, Essence e Kiko. Pronto. Entre matificantes e de poros, deste lado, e do lado lá é entre iluminadores barra hidratantes. Aqui são, supostamente, bases com proteção solar, mas já está um bocado misturado. Estas não têm nada a ver com isso, o que está por baixo até faz sentido. É um Tinted Moisturizer da Chanel com SPF 30, dois Sports BB da Shiseido, dois CC Creams da Chanel, sempre tons diferentes, ok? Um tom claro e um tom escuro, com SPF 50. Esta Urban Cover da Maybelline, que tem SPF 50 também, e este BB Cream da Candice Bernice, que tem SPF 50, 30, aliás, e o II da Estée Lauder, que eu até nem acho muita piada. E aqui tem a Fit Me Matte & Poreless, está mesmo a acabar. E a MAC Pro Longwear, e elas vieram para aqui porque são tubos e cabiam aqui. E de Cosmetics CC, na verdade, isto devia vir para aqui, antes para este lado, porque produtos com proteção solar, não é verdade? Tenho, portanto, o It Cosmetics foi para ali para o sítio dele. E aqui tenho o Pro Glow da Infallible, a Matte, tenho a Total Cover. Depois tenho aqui bases que não são de tubo, que entretanto também já não cabiam naqueles, porque supostamente os tubos eram deste lado e ali eram as que ficavam em pé, mas já não cabia tudo. Portanto, temos a nova Tinted Serum Nude Cenas L'Oreal, EX1, The Ordinary, já não tem muito, poderia acabar esta, poderia. Colourpop também já não tem muito, poderia acabar esta, poderia. Outra da Colourpop, esta tem imenso. Kat Von D, KVD agora, está tipo a meio. Eu até nem gosto muito desta, mas até estou surpreendida de ter tanto. Collection. Aqui tem estas duas da Estée Lauder que estão viradas para baixo porque estão tipo, sabem o finalmente, mesmo finalmente, em que já só saem gotinhas? Portanto, elas estão viradas para baixo porque estão mesmo a acabar, que são os tons 2N1 e 3N2. Esta ainda tem bastante, como conseguem ver, está quase cheia. Tem duas da Chanel Ultão Ultra. Esta que eu não gosto nada, vou ter que dar a alguém. Catrice, esta está mesmo a acabar, gente, eu vou acabar esta. Por acaso, eu acho que está nos meus produtos, eu nem estou a ver o que estou a fazer. Eu acho que esta está nos meus produtos para acabar este ano e vou acabar. YSL, Fusion Ink, Chanel Ultão Ultra Velvet, também deve estar a acabar, está tão leve, eu adoro-a. Kiko, Infallible, ui, isto tem que ser agitado. CoverGirl Outlast, esta está tipo a meio. Power Fabric também está a meio. Chanel Le Beige está aqui. As minhas bases, a brincar, podem dizer que eu tenho muitas. Tenho, é um facto. Mas eu tenho muitas também quase a acabar, ou tipo a mais de meio. Urban Decay Naked está aqui, esta é recente. Vita Lumia Raku, sim, Gini. Gini tem que estar sempre guarda a sua graça. Face and Body. Lumina Silk Fresh and Fit Essence, acho que está cheia. A Dior Air Flash. Estas que eu amo. Portanto, tenho uma um bocadinho mais escura e outra um bocadinho mais clara. Esta, da YSL, que é a Touche Clair nova, que também gosto de bué. E a minha mais nova, recente, aquisição e paixão, NARS Light Radiant Reflecting Cenas. Tenho estas duas, da Chanel, que uma está fechada e a outra está aberta, que é a Sublimage. E esta Le Blanc, que é a minha gaveta pior. Passemos à próxima. Ok, por fim temos a gaveta dos pós-iluminadores, produtos, acima de tudo pós-iluminadores. Temos ali um bronzer da Chanel gigante, só porque ele não cabe mais lado nenhum. Conseguem claramente ver aqui que estão iluminadores. Estas, tudo o que for acrílicos, etc, móveis, tudo o que for estas coisas eu vou deixar na descrição, ok? Vive, Becca, Revolution, Catrice, estes são os dois, Catrice também, Candice Bernice, Ilamask, Morphe, Natasha Denona. Aqui temos dois da Chanel de edição limitada, MAC de edição limitada, MAC Classic, MAC de edição limitada.
NARS, ELF, temos Revlon, este é tão antigo, Wet n Wild, Cat Essence, aliás, Maybelline, The One and Only Mary Luminizer, Bronze Goddess, dois da Colourpop. Temos aqui uma coisinha para fazer sardas da Revolution que eu não gostei, um maravilhoso iluminador da Technique que eu testei há pouco tempo no vídeo, e depois aqui de lá temos ainda iluminadores, temos as duas paletas da Sleek, nunca sei os nomes delas, a Solstice e a Precious Metals. Temos o iluminador da Ilamasca que eu amo, estou sempre a falar, o Oh My God. Temos este iluminador da Revolution. Temos este que eu encomendei, que foi uma edição de... Por acaso eu acho que isto ainda existe, não tem muito tempo, que é da Disney, com a Revolution. É um tom muito escuro. É mais colecionar para mim. Para mim, para colecionar do que outra coisa. Depois aqui começam os pós. Hourglass, Too Faced, By Terry, Banana Cenas, Color... Eu acho que isto é Colourpop, Colourpop. Flower Beauty, Chanel, Coty, Fenty, Maybelline Fit Me Loose. É bué de fixe. Prism, da Givenchy. Isto é uma edição limitada que foi da Princesa e do Sapo. Eu acho que este ano já não me engano. Banana da W7, Velvet da Urban Decay, Infallible da L'Oréal, Catrice outra vez, Revolution Pro e Dramatic, da Fiche, este, Laura Mercier, e depois aqui temos produtos tipo em creme. Ah, ainda está aqui um pozinho da Too Faced, o Peach Perfect, acho eu. Então, aqui então, está ali um pó compacto do Wet n Wild que nunca vi mais lá nenhum, e aqui temos produtos tipo líquidos creme. Ali está os bronzer do Chanel, que está quase a sair dali, porque está mesmo a acabar, um Strobe Cream da Zoeva, um iluminador líquido da Corazona, que é o Liquid Highlighter, e temos então os dois produtos da Iconic, que eu estou sempre a falar. Eu amo estes produtos. E temos este móvel visto. Vamos passar para a loucura dos batons e blushes e cenas. Bora! E chegámos à loucura das outras gavetas. São as gavetas da Muji. Os meus pincéis estão nojentos por levar. Aqui tenho uma caixinha com um iluminador decorativo, o W7 Hot Shot, que de vez em quando lembro-me de... É só porque já não tinha um sítio para pôr. Aqui do lado tenho outras coisas. Tenho os óleos da Clarins, que adoro. Tenho o By Terry, o hidratante Balm de Rose. Tenho um Tinted da Candice Bernice, que adoro. Tenho ali um batom MAC que não cabia, mas agora já acabo, porque já acabei entretanto outra coisa. Estes estão aqui de lado, é só porque são produtos grandes e eu já não tenho espaço. E aqui deste lado tenho outros produtos do género. Tenho os Fenty Stunning Lip Paints, estes glosses, portanto tenho o Vive Lip Duo, o meu favorito, Revolution Plumping Transparente, tenho Fenty Bomb Cenas, e tenho o da Revolution de edição limitada de Natal. Na verdade estes dois da Revolution deviam estar lado a lado, portanto fica assim. Acho que faz mais sentido. Tenho os meus batons favoritos cá em cima. Isto é tudo batons da MAC. Aqui estão as minhas edições limitadas maravilhosas da MAC. Um da NARS, um da Givenchy. Tenho alguns Chanel. Estes são os de edição limitada. Este é o packaging vermelho. Este é com a Camélia cá em cima. Tenho Charlotte Tilbury, of course. Tom Ford. Aqui todos os pequeninos, Boys and Girls, e aqui o Satin. Vive, of course. Tenho estes são da H&M, que já estão quase a acabar. Eu devia acabar com eles em breve. Colourpop, YSL. Isto é Gerard Cosmetics. Isto é Kiko. Revolution. Exato, Revolution. E Lisa Eldridge. Ah, e o da Rimmel. Pronto. Estes são os meus favoritos. Estão aqui em cima em destaque. São, na maior parte das vezes, são os que eu uso. E depois começamos então. Ali de lado estão os meus perfumes, como conseguem ver. E aqui temos então as nossas gavetas. Então, na primeira gaveta temos estes concealers todos. Temos dois da Collection. Um escuro e um claro. Temos um Giorgio Armani Power Fabric. Dior Infallible L'Oreal. Candice Bernice Coverage Corretor Líquido. Tarte Shape Tape. O novo da NYX, Bear With Me. Apaixonada. Giorgio Armani Lumina Silk. Love. O meu favorito. Jouer. Borrador, Benefit, Flower, dois da Chanel, NARS, o Matte, Soft Matte, isto é incrível, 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 Soap & Glory e Glossier, e continuam aqui porque eu já ando a passar com os corretores, não é verdade? Portanto, temos aqui uma caneta iluminadora da Chanel, uma Éclat Lumière, o da The Ordinary, Clarins, Colourpop Pretty Fresh, Catrice One Drop Coverage e MAC, já percebi porque isto estava assim, e MAC Pro Longwear, que também está a acabar, e depois começamos com os pós de rosto, Studio Fix da MAC, este daqui que é para fazer blurring nos pós, One Heck of a Blot e Charlotte Tilbury. E temos este pó que não fazia sentido estar aqui, mas era onde ele cabia, que é da Pixi, que é para dar uma iluminaçãozinha. Depois aqui já começam bronzers e blush tudo misturado. A gaveta abre e fecha a mão por causa do Butter Bronzer, que é alto. Les Beige da Chanel. Elf. Essence e Wet n Wild. Temos bronzers. Adoro esta gaveta. Esta e a próxima são as minhas gavetas favoritas de bronzers. Tom Ford Glow Bronzer, NYX Taupe, Kevin O'Quinn Sculpting Powder, NARS Laguna, Bahama Mama da The Bomb, Fenty Beauty e Hourglass. Seguida por Charlotte Tilbury. Adoro este packaging. Vive, os meus bronzers favoritos de mente. Guerlain. Dois da Wet n Wild, que eu acho que são dos melhores bronzers baratos ever. Estes e o Butter Bronzer acho que tipo ganham. E estes blushes iluminadores da Elf. Depois temos... Ah, falta aqui um. Falta aqui uma edição limitada que está na minha bolsinha da MAC. Que é também desta coleção. Portanto, isto é só a gaveta da MAC e este EX1 só cabia aqui. Eu adoro este blush da EX1.
sempre a falar dele. Este no verão é tipo o blush pêssego coral vivo de verão mais maravilhoso de sempre, é super barato. Isto basicamente são só bronzers da MAC, edições limitadas. Aqui estes 4 são edições limitadas. Aqui está o outro desta coleção. E estes são Give Me Sun e aqui é o matte bronzer. Com bronzers, Top, The Body Shop, MAC, Top Shop, NYC. Isto é muito antigo, foi o meu primeiro bronzer, já está aqui por recordação. Ula Bronzer, Essence e Riri com MAC, que devia estar em cima, mas não cabe. Tem que se fazer o Tetris, não é? Hourglass, um blush, da Candice Bernice, acho eu. Exato, que só cabia aqui. Jeffree Star Cosmetics, blush de La Masque, Kiko, Frat Boy da The Balm, bronzer da Physicians Formula e um contour kit da Elf, que é tipo... é tipo o dupe da NARS. Aqui falta qualquer coisa. Já, falta a paleta da MAC, que está na minha... Eu tenho alguns produtos que estão no meu necessaire na minha mala. Aqui falta a paleta de duo de Natal da MAC, que tem o meu iluminador Whisper of Guilt, que vocês, como sabem, tem aparecido nos favoritos. Eu ando a usar imenso, portanto, não está aqui. Temos Super Glory Peach Party e Solar Powder, um blush da H&M, Tarte, um pequenino e um grande, Burt's Bees, Essence e Chanel. Por fim, temos mais blush, Sleek, Coralista, isto não é Coralista, é California, Catrice, Essence, Wet n Wild, dois da Vive. Amo estes da Vive, vocês já sabem. Este da Vichy Mineral Blend, Influence, Chanel e depois temos um blush em stick da Chanel que eu amo e um iluminador em stick da Maybelline. E voltamos a subir para vos mostrar então aqui em cima. Blush da MAC, basicamente. Conseguem ver? Se calhar é mais fácil se tirar assim. Blush da MAC da Rihanna, estes são os... este é Mineralize, acho eu. Por acaso é Mineralize, exato, devia estar nesta aqui, porque esta aqui é tudo Mineralize, estão a ver? Portanto, isto são só blushes Mineralize da MAC, excepto aqueles dois, que são aqueles que são iluminadores, mas estão a ver? Amo Mineralize. E aqui são outros blushes, praticamente estes dois da Milani, este da Model Co e o resto é tudo MAC. Pronto, estes quatro de frente, vocês não conseguem ver, são de edições limitadas. E a minha máquina está a ficar sem bateria, portanto vamos ser rápidos, os batons não mudou muito. Isto é tudo Colourpop, já não se faz nada disto, infelizmente. Kat Von D, KVD, os... Liquid Lipsticks, o da Beauty, Estée Lauder, Kiko e aqui temos Kylie. Continuamos na saga dos Liquid Lipsticks, estes Chanel duas que são ótimos, MAC, Anastasia Beverly Hills, Sephora, incríveis, Wet n Wild, Jeffree Star, Dose of Colors. Aqui continuam os Liquid Lipsticks, Chanel Fusion Ink, estes são Weecon, Candice Bernice, Chanel, Yves Saint Laurent, Weecon, Topshop, Lipstick Queen, NYX, Milani e Urban Decay. Aqui está uma das minhas gavetas favoritas de batons, vocês já estão muito de lado, assim está melhor, vocês têm que ver as coisas bem. Uma das minhas gavetas favoritas de batons líquidos matos, os macarrons e os chocolates da L'Oréal. Temos um Mela Cosmetics, temos um contour que saiu numa look fantástico, Morphe, Inglot, Liquid Suede, o Superstay, amo profundamente, Lime Crime Nabla, Giorgio Armani, Kiko e Kiko. Depois temos batons tipo lápis, barras e squeezy tubes, portanto, tubos da Too Faced, estes têm que ser acabados, isto é tão antigo. Até, por acaso eu acho que eles ainda não cheiram mal, mas eu tenho que dar prioridade a estes. Tudo que são estes de primeiro eu tenho que os acabar. Estes da Clarins que adoro. Estes da Yves Saint Laurent são recentes. Isto é tudo o que é lápis Maybelline e Kikos. E tenho também NARS aqui algures. Tenho aqui alguns glosses. Estes em lápis também da Elf. NARS outra vez. Kiko. Aquele Kiko Duo é excelente. E tenho aqui lápis da Chanel. E tenho ali o Pillow Talk da Charlotte Tilbury. O gloss não devia estar aqui, mas sabem que... produtos de lábios. Este é o ano para eu acabar produtos de lábios. Tipo, os últimos dois anos não foram bons, mas este é o ano. Portanto, este ano tenho mesmo que dar vazão aqui a alguns produtos ou eles qualquer dia têm que ir para o lixo. Aqui temos batons quase todos em barra. Temos, portanto, Candice Bernice, NYX, Giorgio Armani, Tarte, L'Oréal, Wet n Wild, Elf, Maybelline e temos os NYX Liquid Lingerie... não é Liquid Lingerie, é Lingerie Push-Up, que só cabiam mesmo aqui. Vamos acabar. Glosses. Am Lifter Gloss Colourpop Luxe Oil. This is so good. O da Beauty Strobe, Maximizer da Chanel, este ainda não o abri, porque estou mesmo a acabar um que está aqui em baixo. Os produtos que eu tenho que terminar, este aqui é exatamente igual àquele, mas isto está quase a acabar, portanto, este tem prioridade, o outro está fechado. Lip Maximizer da Dior, também está fechado enquanto eu não acabar aquele da Chanel. NYX, Butter, Cenas, este também Maybelline que eu adorava, é super antigo. Revlon, Tanya Burr, Aladdin MAC, há aqui alguns que claro que são muito antigos e ficam só para a coleção, mas pronto. Designer, Nick, Colourpop Collection, Nick, Iconic, Chanel e estes Vamplify da MAC que eu eventualmente vou ter que fazer um declutter e vão para o lixo, porque este é muito antigo. E um da Sisley e um da NYX Glitter Goals. Por fim temos a última gaveta, que antigamente era uma paleta tão minimalista, não sei se vocês veem aqui as coleções há um tempo, mas isto costumava ser uma gaveta de lip liners, super minimalista. E ainda assim, parece minimalista, mas isto são lip liners que nunca mais acabam. Entretanto, eu tornei-me uma pessoa bastante obcecada com lip liners. Temos... Vive, temos Wet n Wild, bem, temos um bocadinho de tudo, Colourpop, isto é Diego Dalla Parma, temos Kylie, temos MAC,
Temos Kylie outra vez, MAC, Chanel, isto é Lord & Barry, isto é Catrice, Vive, NYX, Vive, Chanel, Chanel, Pillow Talk da Charlotte, MAC, Cherry, NYX, isto é Kiko, NYX outra vez, isto é Laura Geller, Jeffree Star, MAC, Chanel, Kiko, It Style, NYX, MAC, Kiko, NYX e Kiko, portanto... Até nem parecem assim muitos de repente, mas tendo em conta que são lip liners, é pronto. Acabou por se tornar uma gaveta que era tão minimalista e agora de repente tem imensos. E é a nossa última gaveta. E na verdade devo dizer que neste momento, tendo em conta o quanto eu me tornei obcecada com lip liners, é uma das minhas gavetas favoritas. E pronto, este vídeo espero que tenham gostado. Obviamente, sei que estes vídeos já não se fazem muito hoje em dia, mas para quem me pediu o vídeo, aqui está ele. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever e partilhar o canal. E até ao próximo vídeo.